Tira o booking boost. Os resta é pegar a pega. Chefe do morro, vem. Chefe do morro, vem. Chefe do morro, vem. Gradeador, vai. Toca esse boi aí, né, irmão? Vamos. Manda tudo, manda tudo. Depois na parte do caminho aqui. Não. Tá de frente com o peão dele. Ele é o quê? De frente com o peão dele. Bora. Agradecer a Deus é uma rotina que a gente tem que ter um hábito de a todo momento estar agradecendo a Deus, porque a gente sem Deus não somos nada, né? E cada dia mais a gente tem que procurar se aperfeiçoar, a melhorar como pessoa, como ser humano, como pai de família, como profissional em todas as áreas. E vamos agradecer a Deus mais um dia de ter preparado esse treino para nós. Isso aqui faz parte da nossa profissão. E Deus colocou esse intuito no nosso coração. Creio que sim, é da vontade de Deus, porque não cai uma folha de uma árvore se Deus não permitir. Então é uma permissão de Deus de hoje nós estar aqui nesse lugar, conhecendo, fazendo novas amizades. Com certeza isso nós vai levar muito adiante. E um aprendendo com o outro. A humildade sempre tem que prevalecer entre nós. Então quero... cada um na sua fé, vamos orar um Pai Nosso. E daí... Pai de Deus! Olha o Lucinho aí! Aí, aqui. Fala! Pô, mas ele tá dando nada, né? Pô, tá dando nada? Eu? Pega, Sumar, confiança. Pega mesmo. Confiança, hein? Pega mesmo. Garro! Pega, Sumar. Pega, Garro! Garro! Garro do boi! Pega, moleque! Oh, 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 tomou porteira sozinho, hein? Ei, ei, ei! Beleza. Eu primeiro como tem o cai do boizinho, mas ele tá machucado. É? Não, tinha um cara aquele boi já por baixo, tá, faz tempo. Ele lá, ele não é machucado, é joelho. Ficou certinho, jogar na frente, será que ele tem machucado não? O potinho tá vazio, tá vendo? Então, deixa eu sentar. Encontrei o potinho aqui. Tá pensando você, tava jogado no meio da terra. Não, não, não. Ô, Kaique, segura, tá? Não é devagar. Vou deixar ele carregar. Não, ele sai carregando. Confiança. Agarrar mesmo, hein? Com Deus. Aproveita. Aproveita. Vai. Estudou, né? Não vivia, vai pra escola, mano. Matava aula. Ai, Jesus. O dia tá assinando, né, de frente. Entendeu? Vamos,
Boa, rapaz. Bora. Achei que tinha pegado a cara dele aqui forte. É isso? Tá mesmo, mano. Chamei manhoso de bicho, vai brincar. Passar, vou passar. A segunda aqui, viu? Tá. A porteira voltou? É, ela tá batendo, tô segurando ela aqui, né? Mas eu cortei, moço. E você, pá? Cravado. Pega! Pega! Vai, pula, boy! Pula dele! Tá bom! Vou dar uma apertadinha nele, ele já para. Ele já para. Travar mesmo. De Deus para Deus. Dá os oito, hein? Garra, Tuba! Ô, Tuba! Ô, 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 é bem que falou dele, né? Então, ele foi fora e depois foi aqui. Não para em canto nenhum, moço. Tá cachorro, tá com ele. Né? Cadê o rapazinho? Curtinho? Tá na calma nesse pano. Estourou a corrente. Estourou? Apertador? Não deu, tem Carlinhos. Pega mesmo, Carlinhos. Tem Carlinhos. Ah, peãozão. Pra quem? Essa corda branca? Essa corda dele, acho que ele gostou de alguém. Mas tem Carlinhos. Aí não comprou não, Diego? Comprei nada. Não. Yeah.
Saindo sozinho. Saindo dos hotéis, senhores. Rapaz do céu. Já viu o pai dele montar o Java? Já viu montar aquele que ele fez no vídeo que você fez agora lá? Tem dois dias que encontram a mão lá, então fala. Mas nem mexe, né? Parece que tá no fogo forte. Aquele moleque vai ficar bom no coito. Vai ficar bom. Já os oito. Confiança, hein, rapaz? Agarrado. Ali é o mesmo, hein? Gravou. Com Deus e pra Deus. Com Deus! Olha aqui.